aqui, meus amigos. Vamos fazer aqui uns beijos. Bora. Bora. Aqui o Heitor. Então aqui, gente, pra vocês que não conhecem, ele é em São Paulo, tá aqui no Piauí, passando os dias. E aí, Heitorzão, tá gostando aí do Piauí? Tô curtindo bastante, velho. Ah, esse quer nem voltar mais, né? Nem voltar, tá bom, tá bom demais, velho. Tá bom? Bom demais, né? Bom demais. O brother aqui, outro paulista aqui, ó. E aí, galerinha? Esse aqui é meu irmão, gente. Eu vim fazer uma visita aqui na casa do meu colega Antônio, entendeu? Conhecido mais como Chulado. Seu Manel Fucina, tá? Fazer uns beiju, né? Eu vim trazer uma carne de sol aqui pra gente comer com beiju, tá? Tapioca. Não, é muito bom, viu, gente? Isso aí, o que é isso aí? Você já brincou com isso aí? Isso aqui é fava, viu, gente? Bolota, né? Que a gente brincar de boi, né? Ó, muito cheirosinha. E a Edna, pessoal, aqui, ó. Oi, gente. Ela é minha cunhada aqui, que é a mulher do Marcelo. Isso, a gente tá aqui a passeio, né? Vou experimentar o beiju de forno com uma carninha seca. É, né? Um lugar bem bonito, bem gostoso. É, já fazia quantos anos você tinha vindo no Piauí? Não, faz muito tempo. Acho que vai fazer 4 anos. 4 anos que eu não venho. 4 anos? É, mas pra mim faz uma eternidade. Parece que faz uns 10 anos que eu não venho, né? Isso. E eu não tô... já tô com o coração apertado que eu tenho que voltar. Eu não queria voltar. Queria ficar mais um tempo, né? Mas eu tenho que voltar a trabalhar, né? Pra acabar as férias. Tô aproveitando o máximo. Tô gostando de tudo, né? Já domingo já tem outro compromisso pra ir no interior, na furta. Opa. E é isso. Então agora a gente vai fazer uns beijos ali no... Isso. Bora, Tony! É aviamento. Deixa o like aí, ó. Deixa o like, gente. Deixa o like no Doutor em Ação. Se inscreva no canal dele também. Pessoal de Jabaquara aí, ó. Pessoal aqui do Jabaquara. São Paulo. São Paulo. Ei, Patativa, meu patrão. Faltou você aqui, viu? É, nós estamos juntos. No ano que vem eu vou lhe trazer, nem que seja amarrado, tá bom? Patativa, tem que trazer aí. Patativa, não, tem que trazer. Nem que seja espiada, eu vou lhe trazer no ano que vem, tá bom? Beleza, vamos encostar aqui no aviamento aqui, ó. Na farinhada aqui do nosso parente aqui, pessoal. Ei, Maurício, quem tá aqui, ó? Tá aqui o forneiro aqui, ó. Fazendo aqui a farinha. Ele não tá querendo aparecer, não. Parece, pô. Aí, ó, chegamos aqui. Aí, João Cesar aí. Ô, João aqui, rapaz. Ei, João, beleza, rapaz? Você é o cara mais namorador dos copinhos. Tá, João. Tá bom demais. Tá bom? E aí, você recuperou da... Oi? Tá quase recuperado. Tava meio doente, né? Uhum. Pois é, pessoal. O João, eu estive na casa dele lá, visitando ele. Ele já tá bem melhor, né, João? É. Graças a Deus. É o cara mais namorado da região, viu? João é. É isso aí. Tá aqui o Rosinvaldo aqui, ó. Tá aqui. Nossa, pegar no rango. Aqui arroz com feijão aqui. Yeah. Carne. É isso aí. E a farinha daí, como é que tá? Tá bom. Cadê, tá bom. Cadê José? Vamos aqui na farinha, lá tem farinha feita aqui, ó. Tem farinha feita ali, o forneiro ali, ó. Tá com vergonha de aparecer. É, Dali! Yes, chuado! Olha aí, ó. Yes, né? Mostrar aqui, ó. Do lado aqui. O dono da farinhada aqui, ó. Aí, ó. Como é que ele arranca a goma aqui, ó. Aí, ó. Porra, mais linda aqui, gente. Olha a goma na alma, né, Chó? Tá ouvindo. Rapaz. Olha o processo aí, pessoal, ó. Ô, Danço, a moça tá arrancando aqui, bom danado. Rapaz, não. Eu sei. Vocês que estão em São Paulo aí, ó, que nunca viram assim como é que arranca a goma. É, gente? Aham. Eu, pelo menos, nunca tinha visto. Tinha visto, né? Primeira vez que eu tô vendo. É. E as pessoas têm curiosidade de saber como é que aquela tapioca que... Exatamente. Às vezes a gente vai no mercado comprar e não sabe como que é feita, né? Às vezes é até polvilho, misturado sei lá com o quê. E aqui é natural mesmo, né? Lembrando que tem todo um processo. Exatamente. Até chegar na nossa mesa, gente, tem um processo aí, ó. Processo. Vendo aí como é aí, ó. Essa aqui é a original, né, Maurício? É original mesmo. Original mesmo. Só que já tá no... Já tá no solo. Opa! Ei, menino! Sim, vai ter beiju, João? Beiju com carne de gado assada. Opa, rapaz. E dá, Nezão? Olha, tá no solo aí.
Cadê? Não, Dedé não já entra não. Vai, cadê o Dedé, hein? Pois é, isso aí, gente. Vamos lembra, aqui. Vê aí, ó. Essa é a legítima goma, viu? É a legítima goma essa aqui, ó. Pessoal de São Paulo que não conhece. Aqui, ó. Essa é pura, viu? É 100%. Essa é pura. Aqui o Antônio aqui, ó. É o proprietário aqui da... O mais da bonito, o mais bonito da Amargosa, é? É, o mais bonito. Depois de mim é o mais bonito. É o segundo mais bonito, é ele. Ou não tem nenhum feio, não, né? Tem não. Pô, Maurício, mas tá dando goma, viu? Rapaz, graças a Deus, hein? Goma, goma, goma. Graças a Deus. Pois parece, é. Ó, você parece é cada... legítima goma, viu? Mas você parece com queijo, né? Ó. Tu vai mandar um pedacinho pra neném? Vai lá, senhora. Vou. Fala de São Paulo. Vou. Não, é pra lá. Fala pra ela. Que é goma? Francisca. Francisca. Vai mandar um quilo pra ela, vai? Vou. Um quilo? Uhum. Muito bem. É. Tem que fazer o pix, viu, neném? Faz o pix. Aqui não sai nada fiado aqui não, viu, filho? Depois tu passa o pix pra ela, viu? Vai lá, por favor. Vai mandar 5 kg pra ela, de goma? É. Beleza. Aí você faz o pix aqui na minha conta, viu, que eu passo pra ele, ó. Tá bom? É, tá bom. Essa é a legítima goma, viu? Pois tá aí, gente. Tamo aqui nesse dia. É a goma da Taboca. Tamo aqui na casa... A casa da nossa tia Maria. Isso. É. E o Heitor tá gostando aqui, viu? Tá bom, tá bom. Paulista aqui tá gostando. Eu tô lá no tempo que eu tô aqui. Falando que não quer voltar mais para São Paulo, né? Aqui tá bom, aqui é bom demais, custo. Entendeu? Eu acho que no primeiro dia de festa lá foi uma namorada, segundo dia outra. Ih, perdi a festa. Por isso que eu não quero mais voltar. Né? Aproveita e arruma uma casa. Obrigado, é, diga agora, mas não tem muita mulher bonita? Dormindo? Tem muita mulher bonita. Aí não é lugar de mulher bonita. Olha só, mostra a carne lá, carne de sol. Carne de sol? Vamos lá, gente. Estamos aqui. Olha, bateiro de goma. Aqui é uma prensa. Olha o canteiro de goma aqui, gente. Aqui é a prensa, viu? Essa é a mais antiga, viu? Essa prensa aqui, eu vou botar por baixo aqui, gente. Ela tem mais de 100 anos. Caramba. De produzida, viu? Aqui no nosso setor. A dona Lúcia chegando ali. Chegou, foi? É a carninha de gado aqui, ó. A carninha aí, ó. Pronto, salgou a carne? Salgou. Tem certeza? Quer passar a assada já já, gente. Com beiju aí, ó. Que nós vai comer com beiju de forno, viu, gente? Daqui a pouquinho, viu? Muito bem. É, quer dar um pouco? Já se põe pra comprar aí com beiju. É, mas vai fazer. Não? É veterana, viu? É, não é? E aqui é o giral de goma, gente, ó. Giral, como chama? Do Nordeste. Ó. Bastante goma aí, ó. É. Isso aqui vai dar muita goma. Bastante goma, né? Aí o processo aí, ó. Tá vendo aí, então, como é que funciona? Ó. Aqui é a verdadeira goma, viu? Ei, não é aquele povilho velho de São Paulo que vocês comem. Entendeu? E aí, dona Luz? Ó. É dona Lúcia. Dona Lúcia aqui. Com Maria, com Lúcia, ei, com ei, tudo bem, dona Lúcia? Vê se dona Lúcia. Deus te abençoe. Tá no vivo. Como é que tá, mulher? Não, não faça isso. O quê? A senhora vai pro YouTube, minha filha. Hã? Ó, o pessoal de... Peraí. Morra, rapaz. Ô, quem é que mora lá em Morro Agudo? Mauro. E aí, Mauro, aqui, ó. Tô com sua mãe aqui. Pessoal de Brasília. Antônia, né? Bora lá. Antônia. E Tubiara, cadê você, Dai? Meu patrãozinho. Aí sim, ó. Ai, que maravilha. Mas rapaz, fazer beiju. Essas mulheres vão trabalhar daqui a pouco, viu? Fazer beiju, assar carne. E o Dedezão, me diga aí, onde é que cadê ele tá? Cadê Dedé, pelo amor de Deus? Dormindo. Dormindo? Essa hora? Perdeu o beiju. Eu comprei 8 kg de carne pro homem comer com beiju. Mas nós comemos por ele, né, dono? É. Você não morrer? 8 kg. Pois é, gente, estamos aqui na farinhada aqui do chulado, nosso colega. Tá aqui as mulheres preparando aqui já o a goma do beiju. Aqui é minha mãe, dona Lúcia. Eu não pude ajudar mais. E aí, ó, vamos fazer daqui a pouco beijus. Pra nós comer aqui o carne, né, chulado? E ele tem muita goma aí, ó. Produção muito boa. Ai, eu digo. O Nordeste é isso aí, gente. É fartura, é. Minha socorro. Tranquilidade, minha paz. É, aí ele nasceu sem lavar mesmo. É isso aí. Que dia. Daqui a pouco vamos mostrar pra vocês aí o, os beijus aí. Como é que faz os beijus? Tá aberto.
aí ficou 2 horas. Já vou baixar um pra lá atrás. Não quero ir aqui, não quero ir. Beleza? O homem aí é forte, viu? Olha, quando nós chegamos, ele tava fazendo a farinha, ó. É? Aí o João tá aqui. É, João? Estava na moagem na passada, aí tem o pessoal aí de canal de televisão. Aí passaram umas 3 vezes a noite. Pode ver? Filmação tudo lá. Ali vai esconder. Filmaram até na ponta de cana. Oi! Beleza. É, ó, esse é o sistema de fazer a farinha, né? Sistema de fazer a farinha. Isso aí, ó. Mano. Ah, tá no ponto, tá? Já tô só junto com a vida. Agora, vai trabalhar. É o verdadeiro forno, viu, mano? Forno manual. Forno manual, viu? Ô, oh, cava massa, hein? Aí, Oswaldo, tem gente que acha que a farinha chega na mesa da gente sem nenhum trabalho, né? Mas aí você que não sabe, ó, como é que ela é feita aí, ó. Até chegar na mesa aí, ó. Chegar na mesa é complicado. Então é isso aí, estamos nesse dia aqui, na farinhada, com nossos amigos aqui.